galera do YouTube, tá começando mais um vídeo do nosso canal, sempre em alto astral. Olha só a belezura de centrinho de mesa que eu trago hoje para vocês, fácil de fazer. Inclusive, eu vou deixar a videoaula dessa parte aqui, o link dessa videoaula aqui, tá, galera? E eu vou ensinar a partir dessa parte aqui e como emendar, porque esse hexágono já tem videoaula completa no canal, então vou deixar o link do hexágono na descrição do vídeo e nos comentários para você acessarem o comecinho aqui a videoaula do hexágono, tá bom, galera? Esse centrinho de mesa ele ficou medindo 40 centímetros de diâmetro. Olha como ficou lindo, facinho, tá, gente, de fazer. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal Núbia Cruz Crochê. Ah, se inscrevam também no canal da praia, Núbia Cruz Praias. Vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários do canal da praia, que vai vir com novidades aí, sorteio de camisetas do canal. Vai ser bem legal, galera. Se inscrevam para não perder nada do canal da praia, Núbia Cruz Praias. Agora a gente vai para nossa frase do dia, que é a seguinte: positividade, cabeça erguida e um sorriso no rosto sempre. É isso aí, galera do YouTube. Bora para nossa videoaula? Bora! Galera, então é o seguinte: conforme eu falei para vocês que eu tinha que fazer 7 módulos, então tá aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 módulos eu já fiz. Agora a gente vai fazer aquela voltinha na cor crua, que é para dar um destaque aí no nosso centrinho de mesa, né? Centrinho. Dá para fazer como caminho de mesa também, como tapete. Eu vou vir em outras videoaulas demonstrando para vocês como vão montar várias peças a partir de um hexágono igual a esse. Então vamos lá. Eu vou pegar meu barbante na cor crua. Pega aqui o meu barbante na cor crua. Amarro aqui. Qualquer extremidade dessa aqui. E nós vamos trabalhar somente em correntinhas, é bem fácil. Deixa eu abaixar aqui. A gente vai trabalhar somente em correntinhas. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui e prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui e prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, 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 prenda aqui com ponto baixo. Olha só, gente, como vai ficando. Tão lindo e dando um destaque, né? E é bem facinho de fazer, né? Olha lá, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ponto baixo. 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 Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ponto baixo.
Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho neste pezinho aqui e faço um ponto baixíssimo, corto meu fio, arremato. Vamos ver aqui quantas eu fiquei. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18 argolinhas, ficando assim. Olha como ficou linda. Deu super um destaque, né? Nosso centrinho de mesa, caminho é comprido, né? No nosso centrinho de mesa, nossa toalhinha de mesa. Vamos fazer isso aqui que eu fiz com essas correntinhas nos demais e eu já volto pra gente montar. Vamos lá. Então eu fiz todas essas correntinhas em volta aí dos sete. Agora a gente vai emendar. Então vamos emendar assim, ó. Primeiro nós vamos costurar três módulos, três. Então eu costuro aqui, ó. Vou costurar com agulha de tapeceiro. O meu barbante eu dividi, ele não é o fio 6, aí eu divido 3 fios por um lado, 3 para o outro, tá? Para poder passar no buraco da agulha de tapeceiro. Eu passei aqui, ó, na agulha de tapeceiro, que tem um buraco aqui, bem, né? Aí no meio dessas, eu conto uma, duas na terceira correntinha, e aí tudo pelo avesso, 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 tá? Aí eu pego aqui e conto também uma, duas na terceira correntinha. Aí é só costurar, costura bem direitinho, tá, gente, para não ter perigo de soltar. Costura direitinho. Depois que vocês costurarem, o que acontece? A gente vai costurar os demais. E não tem como soltar, tá, galera? Que costurei bem. Pronto. Agora eu venho aqui neste outro. Um, dois, três. Um, dois, três. Na terceira correntinha. Também a mesma coisa. Vamos costurar uns nos outros. Quem quiser fazer no próprio crochê, pode também, tá? Eu, como eu gosto de ensinar o pessoal que tá iniciando no crochê e eles têm dificuldade, então eu inicio costurando assim. Como uma peça delicada que vai na mesa, né? Não tem perigo de soltar. E agora esse aqui. Eu vou costurar, ó, um, dois e o terceiro, tá? Então são três costuras aqui. Costurar esse também. Terminei esse, também cortei. Então ficaram três, costurei um, dois, três. Agora eu venho aqui e também faço o mesmo processo, tá? Costuro três. Um, dois, três. Eu vou costurar eles e eu já volto. Então, já costurei, então, né? Aí, o que acontece? Para vocês verem se costuraram um, dois, três. Se costuraram certinho para ficar alinhado, é só vocês contar. Tem que sobrar seis de cada lado, ó. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis argolinhas de cada lado, né? Tá? Porque não são 18 ao todo, né? Então, seis e seis dá 12. Com essas três que estão emendado, mais essas três dá 18. Então, ficou emendado certinho. Agora, a gente reserva e nós vamos fazer o mesmo processo com essas duas aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó, joguinho de dois, ó.
Vou emendar esse com esse, costurar esta com essa e essa com essa. Aí vou reservar e vou vir também com o outro joguinho. Lembrando sempre de pôr pelo avesso, tá, galera? Então, eu vou fazer o mesmo processo. Um, dois, três. Aí, outro parzinho de dois. Vamos emendar esse parzinho de dois e esse parzinho de dois pra gente emendar toda a toalhinha. Então, emendei os três. Emendei esse parzinho de dois e esse parzinho aqui, ó. Tá? Então, o que acontece agora? Estão todos pelo avesso. A gente vai emendar aqui, ó. Vai encaixar, vai dar certinho a nossa toalhinha. Então, vamos começar por esse lado, depois a gente vem pra esse, né? Pra não ficar tão difícil. Tá dando pra vocês ver direitinho? Eu trouxe para essa mesa aqui, que eu achei que ela é melhor de visualizar do que a outra, tá, galera? Pra vocês poderem ter uma melhor visão aí. O que acontece, galera? Aqui, parece que é difícil, mas não é, tá? Então, vamos emendar. Nós vamos emendar seis argolinhas dessa aqui e seis argolinhas dessa nessas aqui, tá? Então, eu vou emendar, ó. Uma, duas, três, aí eu pulo pra cá. Quatro, cinco, seis. Emendei essas seis aqui, argolinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis argolinhas. Eu emendo três aqui nessa e três nessa, tá? Tá dando pra vocês verem? Eu tô falando, né? Deixa eu ver aqui, deixa eu puxar um zoom. Então, vamos lá. E aí, depois que eu emendar essas seis, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos começar por aqui, ó. De baixo pra cima. Deixa eu ver se dá pra eu... Bom, vou costurar aqui. Daí eu corto. Uma, agora a gente vai pra segunda. Dois. Corto a segunda. Vamos para a terceira. Terceira e costurada. Agora nós vamos para a quarta. Quarta é aqui, ó. Quatro. Corto a quarta. Agora vamos para a quinta. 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 E agora, a sexta, como eu falei pra vocês, né? De cada flor. Dessa flor aqui, foi seis. Cortei, pronto. Então, essa daqui, ó, emendei seis pétalas, né? Vou colocar como pétalas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora, eu venho com esta flor aqui também pra emendar. Então, eu vou emendar aqui, ó. Uma pétala, duas, três... Quatro, deixa eu puxar mais pra cá. Quatro, cinco, seis. Então, vamos começar daqui, ó. Vamos começar de baixo pra cima. Deixa eu pegar aqui a minha agulha. Então, aqui, seis, né? Então, vamos lá, contando de baixo pra cima, emendando de baixo pra cima. Tá dando pra ver? Tá, né, galera? Então, vamos costurar. Então, eu já fiz a número um. A segunda. A terceira. A terceira. Agora nós vamos para a quarta. A quarta. A quinta. A quinta. E a sexta. E assista. Pronto, gente. Acabou.
Emendamos, olha aí como ficou bem costurada. Agora eu venho com essas duas aqui fazendo o mesmo processo que a gente fez deste lado, eu faço desse também, tá? Então eu vou emendar 6, que vamos dar 3 aqui, ó, emendar 3. 1, 2, 3. Aí eu pulo pra cá. 1, 2, 3. Então emendamos 6, certo? Aí eu venho e emendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É só costurar. Do mesmo jeitinho que eu costurei este lado, eu vou costurar esse tá pelo avesso. Eu vou costurar o meu e já venho dando tchau pra vocês. Olha, terminei, olha só como ficou. Bem bonitinho, né, gente? Depois que emendou. Tem que ter um pouquinho de paciência, prestar atenção. Não é difícil, né? Mas requer assim, um pouquinho de paciência para poder emendar. E ficou assim. Aqui é o avesso. Vamos virar pro direito. Olha como ficou bonito, né, gente? Deu todo um destaque com essa cor crua, porque eu tinha feito só na cor laranja com miolinho. Não deu tanto destaque como deu agora a toalhinha. Olha que lindeza. Então é isso, meus amores. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Não se esquece de se inscrever. Quem não se inscreveu ainda, a gente pode usar assim eu também, tá? É, quem não se esquece de dar joinha e de se inscrever, quem não se inscreveu ainda. Se inscrevam também no outro canal, Núbia Cruz Praias. Vou deixar o link na descrição do vídeo do canal Núbia Cruz Praias. É isso, meus amores. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal. Valeu!